Esse é o Ciferal City Max, está sendo reformado para ir embora aqui, né, da empresa São Francisco, né, 7276, tá todo desmontado, né, tá passando por reforma. E aí, vendido, né, para ir embora, né. Montado no chassi Mercedes-Benz OF1418. Tá apertado aqui, mas eu tô fazendo esse vídeo aqui. Reforma geral.